Senhor presidente, deputado Jânio Mendes, senhoras deputadas, senhores deputados, cidadãos que nos seguem pelas redes sociais, nos assistem aqui pela TV Alerj, imprensa, colegas de trabalho aqui da Alerj. Quero, em primeiro lugar, deputado Jânio Mendes, fazer aqui um registro de uma atividade na qual comecei minha jornada de hoje, no plenário Evandro Lins e Silva, aqui da OAB, um seminário sobre inclusão social e regularização fundiária de comunidades quilombolas no Rio de Janeiro. Uma iniciativa da Comissão de Direito Agrário da OAB-RJ e que nos convidou para participar desta discussão hoje pela manhã, na medida em que há muita relação entre a regularização fundiária de comunidades quilombolas e a produção que eles ali desenvolvem na agricultura familiar, em conexão com o nosso trabalho na frente parlamentar em defesa da economia popular solidária do Estado. Quero, portanto, fazer esse registro saudando o Frederico Greck, advogado que preside a Comissão de Direito Agrário da OAB-RJ. O debate contou com a participação do desembargador Marco Aurélio Bezerra de Melo, Maurício Jorge de Matos, que é professor da UERJ, e Diogo Tristão, procurador federal, especialista também no tema. Portanto, fazer esse registro para ficar consignado nos anais da Casa, essa participação nossa hoje de manhã em torno desse tema tão importante, tendo em vista que esse ano até temos a efeméride dos 130 anos da abolição da escravatura, mas todos sabemos que a abolição não se fez acompanhar para os negros e negras alforriados, libertados, que conquistaram sua liberdade. Essa escravatura não se fez acompanhar do direito à terra, do direito ao crédito e do direito à educação. Por isso, importante pensar a políticas e iniciativas que regularizem, do ponto de vista da titularidade das terras, a situação de comunidades quilombolas no Rio de Janeiro, que atuam de maneira, enfim, destacada na produção de alimentos no âmbito da agricultura familiar. Feito esse destaque, senhor presidente Jânio Mendes, aqui o meu antecessor na tribuna falou sobre a questão da saúde pública do Estado. Eu quero falar sobre uma dimensão do problema da educação pública no Estado, tomando como referência, deputado doutor Giulianelli, a audiência pública de que participamos hoje na Comissão de Educação, audiência que teve como propósito fazer um primeiro balanço, uma primeira avaliação da efetivação do dispositivo da Constituição Estadual, introduzido por uma emenda que nós aprovamos aqui no final do ano passado, a emenda 71, que garante o repasse do orçamento às universidades estaduais, ao ERJ, ao ENF e ao ESO, sob a forma de duodécimos mensais. Hoje fizemos uma primeira avaliação. E o que nos chama a atenção é que, se por um lado existe, reconhecido por parte das universidades, um certo alívio no quadro crítico, dramático até, que enfrentavam e ainda enfrentam em muitos aspectos as nossas universidades estaduais, por exemplo, em relação aos repasses relativos ao pagamento de pessoal, aos pagamentos feitos diretamente, na verdade, ao pessoal, contando dentro dos duodécimos. Entretanto, para a UERJ, sobretudo para o ENF e para o ESO, ainda não tem o percentual de duodécimos que nós fixamos na Constituição, que ele seria pago, progrediria ao longo dos 3 anos, então 25% do orçamento em 2018, 50% do orçamento em 2019 e 100% do orçamento repassado em duodécimos em 2020. Mas se os recursos para custeio das universidades não chegam nos duodécimos, através dos duodécimos, as universidades continuam muito amarradas, muito presas, muito limitadas naquilo que é, não porque eu desejo,
não porque a Comissão de Educação deseja, mas porque determina a Constituição o princípio da autonomia universitária. Autonomia didática, autonomia pedagógica, autonomia patrimonial e autonomia de gestão administrativa financeira. Isso quem fixou originalmente não foi o Poder Legislativo Estadual no Rio de Janeiro, nem nenhuma casa parlamentar estadual. Quem fixou foi o Constituinte, no processo constituinte que culminou com a promulgação da Carta Magna em 5 de outubro de 88, que no artigo 207 garante, assegura a autonomia como um princípio basilar, estruturante para o funcionamento das universidades brasileiras. E aí, a Constituição Estadual incorporou o dispositivo no texto da nossa Carta Magna Estadual e nós a emendamos no ano passado para garantir mecanismos que efetivem a autonomia financeira das universidades, porque sem repasses regulares, a autonomia era letra morta da Constituição, doutor Julianelli. Portanto, os duodécimos têm um papel não apenas de melhorar o fluxo de caixa das universidades, como garantir que aí sim, dispondo de repassos regulares, possam gerenciá-los e empregá-los de acordo com as decisões tomadas pela comunidade universitária e, particularmente, de acordo com os programas das administrações das universidades, eleitos e escolhidos pelo voto da comunidade universitária nos momentos em que alunos, professores e servidores técnicos administrativos escolhem reitores e reitoras pelo voto direto dessa comunidade. Por isso, foi importante fazer esse primeiro balanço. Há problemas que ainda devem ser levantados. Quero aqui destacar, por exemplo, no caso da UENF, quanto às despesas de custeio, nesse primeiro semestre já se acumulou uma ausência de repasse no valor de R$ 795.857 de custeio, no primeiro trimestre de 2018. A UESO também acumula um déficit de custeio nesse primeiro trimestre de R$ 381.491. Eu nem vou mencionar aqui as despesas relacionadas aos investimentos, porque essas estão longe de acontecer e tenderão a não acontecer ao longo do exercício de 2018. No caso da UESO também, há um déficit na faixa de R$ 200.000 em relação a despesas com o pessoal no primeiro trimestre. Ou seja, os duodécimos são importantes, merecem ser enaltecidos e ressaltados, porém, ainda não estão sendo praticados da forma como nós aqui, ao fazer a emenda constitucional, imaginamos. Seja porque está sendo gradual, mas isso nós já sabíamos, foi o acordo que nós fizemos aqui para votar a matéria, seja porque o governo do Estado ainda não garante os 25% de duodécimos em todos os grupos orçamentários, pelo menos entre os mais importantes, pessoal, custeio e investimento. Mais ainda, nos chama a atenção, e aqui eu me baseio em material produzido pela assessoria da Comissão de Educação, pela assessoria técnica da Comissão de Educação, chama muita atenção, doutor Julianelli, deputada Marta Rocha, no debate que fizemos hoje na comissão, o fato de que os 25% constitucionais da educação, aqui no Rio de Janeiro, não estão sendo praticados, de verdade. A rigor, o Estado do Rio de Janeiro pratica os 25% constitucionais da educação apenas no tocante à liquidação das despesas. Ou seja, é um cumprimento dos 25% apenas contábil, mas não se pagam valores suficientes para atingir o mínimo constitucional de 25%. Se não, vejamos. No ano de 2013, deputado Jânio Mendes, os restos a pagar inscritos na função 12, função da educação, atingiram R$ 2.261.000. Em 2014, R$ 19.000. Em 2015, R$ 326.000. Em 2016, R$ 672.000. Em 2017, R$ 991.000. No total, desde o exercício financeiro 2013, o Tesouro deve
à educação, a função 12, mais de 2 bilhões de reais, que foram computados para efeitos dos 25%, que são despesas que chegaram à fase da liquidação, mas não foram efetivamente realizadas, ou seja, o dinheiro não chegou onde tinha que chegar, não pagou o fornecedor, não pagou o prestador de serviço, não fez pagamentos que eram necessários. Então, contabilmente, o Tribunal de Contas aceita a liquidação da despesa como demonstrativo do cumprimento dos 25% constitucionais, mas na prática isso não acontece. E é o que explica, mesmo o Estado gastando os 25%, empregando os 25% mínimos, que é mínimo constitucional, ainda assim você tem as escolas sem portaria, você tem as escolas sem serviço de limpeza, você tem as universidades sem vigilância, porque o dinheiro não chega na ponta. Por exemplo, se a gente desmembrar esses 2 bilhões e 12 milhões de reais devidos à função 12 desde 2013, porém computados para efeito dos 25%, você tem a SEDUC, o Tesouro deve mais de 1 bilhão de reais. Ao DEGASE, 79 milhões. Ao CEPERGE, 1 milhão, mais de 1 milhão. A FAPERGE, 171 milhões. A UERJ, 199 milhões. A FAETEC, 476 milhões. Veja a situação dramática da FAETEC. 476 milhões que não lhe foram repassados desde o exercício de 2013. A UENF, 29 milhões. Fundação CCERGE, 25 milhões. O ESO, mais de 2 milhões. Ou seja, o Rio de Janeiro finge que cumpre os 25% constitucionais. E é muito importante ressaltar, para concluir, deputado Jânio Mendes, que quando a gente fala dos duodécimos, nós falamos da garantia de que as universidades possam gerir os seus recursos com a autonomia que lhes é garantida. É importante dizer, ao garantir apenas os 25% de duodécimos para pagamento pessoal, eu usei essa imagem, é como se nós tivéssemos colocado um bode na sala, e aí concluo. Estava no maior sufoco e se colocou um bode dentro de uma sala muito apertada onde as pessoas passavam o maior sufoco. E a sala fica insuportável. Ninguém consegue respirar nem se mover. Quando tira o bode da sala, a sala que já estava muito ruim parece ter se ampliado, parece ter melhorado. Esta é a situação dos duodécimos hoje nas universidades estaduais. Parece que a vida melhorou, mas não há a garantia dos 25% duodecimais para despesa de custeio. Por isso, é importante que a Comissão de Educação fiscalize como tem feito. Hoje tivemos a presença de representantes da Secretaria de Fazenda e da Ciência e Tecnologia, que foram, tiveram esses dados apresentados claramente e muitas vezes não tiveram resposta e explicação para sustentá-los. E, ao mesmo tempo, concluo, deputado Jânio Mendes, é muito importante que o Tribunal de Contas do Estado modifique os seus procedimentos para avaliação dos 25% condicionais. Vale também para os 12% condicionais da saúde. Tem que valer a despesa efetivamente realizada, a despesa paga. Porque se contar apenas da liquidação da despesa, vira um cumprimento constitucional apenas de natureza contábil e não efetivamente material. Muito obrigado.